Boa noite, estamos começando mais um programa Contestando pela TV Brasil Central e também pela TV Assembleia Legislativa, nessa parceria que traz para você o programa nesse horário novo, agora nas noites de domingo, às 11 horas da noite, depois do programa do nosso queridíssimo Paulo Berings. A gente entra aqui para falar um pouco para você sobre os assuntos que repercutiram na semana, sempre com a visão mais voltada para o lado do direito, para o lado das leis e sempre também com personalidades, com convidados especialíssimos, autoridades no assunto, que vão fazer com que você possa ter mais embasamento para tomar a sua opinião, para entender melhor sobre o assunto, para analisar de maneira imparcial, mais técnica, o porquê dos fatos e realmente se esclarecer de forma mais competente. Comigo nessa noite de hoje, último domingo do mês, último domingo de fevereiro, como sempre, meus amigos, meus companheiros aqui, comentaristas desse programa, Dr. Caio César Mota, boa noite, seja bem-vindo. Boa noite, Daniel. Uma alegria revê-lo todas as noites. Pena que nós não temos tido encontros mais frequentes. Fica me devendo. É verdade. Dr. Caio César Mota, ou Dr. Geraldo Fonseca, um abraço, seja bem-vindo ao Boa Contestando. noite, Daniel. Boa noite, Caio. Mais uma vez, uma honra estar aqui. Vamos falar de um tema muito importante. Vamos lá, e hoje a gente vai receber um convidado para falar sobre um assunto que ele é delicado, mas que ele é essencial no entendimento de para onde o nosso país quer ir. As declarações que o presidente Lula deu com relação ao conflito Israel-Palestina. Muito se falou desse tema ao longo da semana. Ele evoluiu em alguns aspectos, né? Houve ao posicionamento tanto de Israel como o posicionamento do governo brasileiro. E hoje a gente está aqui com um especialista em direito, em relações internacionais e também advogado, Dr. Pedro Egídio. Seja bem-vindo ao Contestando. Obrigado por aceitar o nosso convite, doutor. Eu que agradeço, Daniel, doutor Caio, doutor Geraldo. Satisfação estar aqui no programa. E vamos aí conversar um pouco desses acontecimentos da semana, tentar entender esse contexto internacional que o Brasil está inserido e tentar explicar um pouco melhor o que isso representa para a vida de cada pessoa. É isso. Vamos lá, vamos começar já que hoje tem muito assunto, é um assunto complexo, mas eu tenho certeza que você vai sair desse programa melhor instruído. Antes de começar o Contestando, eu sempre converso um pouco com o convidado para entender o que que ele faz no momento, né? Quais são as suas atribuições principais, para a gente poder abordar isso de melhor maneira e esclarecer o telespectador de melhor maneira. Eu achei interessante que o senhor começou dizendo o seguinte: coloca aí, sou botafoguense. O senhor é advogado. Te dou Sim. 5 minutos para defender o Botafogo na campanha do Campeonato Brasileiro do ano passado. Olha, é uma questão psicológica. Todas as pessoas elas enfrentam questões psicológicas. O time estava bem e eu espero que com um novo técnico que chegará ao Botafogo, esse ano a gente ganhe o Campeonato Brasileiro e também avança na Libertadores da América. Eu Sofreu achei que muito. ele seria mais breve. Eu falei, foi o Botafogo sendo Botafogo. Sofreu muito? São dias que passaram, espero novos dias aí. É isso. Temos sempre que olhar para frente. Eu queria que o senhor falasse um pouco para nós sobre essas duas formações, digamos assim, que tem tudo a ver uma com a outra, o direito internacional, o direito e as relações internacionais. O senhor é atualmente vice-presidente da Comissão de Relações Internacionais da OAB. Como que isso surgiu na sua carreira? Como que essa paixão aconteceu? Então, desde muito cedo, bem jovem, tive um interesse enorme pelas questões internacionais. Meu avô é italiano, então sou descendente italiano com muita alegria. Até estava comentando que na última quinta-feira, celebramos os 150 anos da imigração italiana no Brasil. Tenho muita felicidade de ser um italiano e de honrar também, a Itália além do Brasil. Com isso, vivenciando situações, viagens, acontecimentos internacionais, fui pensando no que de certo a gente poderia pensar no nosso dia a dia de questões internacionais para trazer para o nosso país, que é o país que a gente vive hoje, o nosso Brasil. E aos 16 anos pensei, eu quero fazer relações internacionais. Tive a satisfação de passar no vestibular da PUC Goiás. E em seguida, posteriormente a aulas aí de direito que tive no curso de relações internacionais, principalmente questões de direito internacional, eu me interessei muito pelo direito e pensei, agora eu vou fazer direito, vou tentar ser um advogado nessa área internacional, que eu acho que tem tudo a ver o mundo globalizado, entendendo o que acontece fora. E aí eu tenho uma questão que eu falo sempre: não é errado a gente copiar o que acontece fora se é bom. Citamos a fonte,
copiando situações que acontecem fora, para que seja bacana também aqui no nosso país. Então, esse é o cenário do direito internacional. A gente entender o que funciona fora para ver o que pode funcionar no nosso país. Doutor Pedro, nosso programa tem audiência no interior do estado inteiro, na capital, e pessoas de todos os campos, jovens, adultos, pessoas mais velhas. Eu queria que o senhor explicasse o que é o direito internacional, o que são as relações internacionais, qual a diferença dos dois. Há muita confusão, eu já vi muitas pessoas com esse tipo de dúvida. Relações internacionais é aquela pessoa, aquele especialista que vai trabalhar na relação entre dois países. Mas isso é o quê? Isso tem a ver com economia, isso tem a ver com direitos, tem a ver com as relações diplomáticas? Então explica um pouquinho para a gente. Claro, a questão das relações internacionais, nós podemos então separar algumas questões da área pública e da área privada. A área pública é o que a gente está vivenciando, vendo aí no noticiário, diplomatas nos países, secretarias de consulados brasileiros, representações do Brasil fora do país. Então é aquele corpo diplomático que auxilia o Brasil fora do território nacional propriamente dito, que auxilia os brasileiros que moram fora. E também existem questões aí, como você disse, questões que envolvem economia, questões que envolvem, como disse, a diplomacia, questões que envolvem também entender como que funciona um acordo que vai acontecer entre os países que vão ser firmados aí pelo Poder Executivo no futuro. E também questões aí do dia a dia de atuação dos países, né? Sobre acordos internacionais, blocos, isso tudo acho que a gente vai conversar aqui também ao longo da nossa conversa. Já o direito internacional é propriamente dito as leis internacionais, que podem ser também públicas ou privadas, e da atuação privada e profissionais aí do direito internacional, advogados no âmbito internacional, eles trabalham para que contratos internacionais possam ser vinculados, possam acontecer dentro da legislação daquilo que foi votado no nosso país e que foi acordado também com outros países, com outros blocos. Aí temos o que a gente também vai conversar aqui, a questão do Conselho de Segurança da ONU, que envolve uma área internacional aí que a gente, pelo menos eu já posso adiantar aqui minha opinião, que tem muito a trabalhar e muita coisa que já aconteceu poderia acontecer de novo de atuação. Bom, nas nossas leis, seja na esfera municipal, seja na esfera estadual, como aqui na Assembleia Legislativa ou na Federal, na Câmara, no Senado, a gente tem representantes escolhidos pelo povo que fazem as nossas leis, e essas leis depois são alvo do judiciário na solução de conflitos. No direito internacional, como que isso é realizado? Porque você tem vários países que definem entre si algumas normas, mas nem sempre todos esses países concordam com essas normas. Como que isso funciona? Funciona da seguinte forma. Os países, como diz pelo corpo diplomático, eles conversam, vão tentar entender temas em comum, que eles se ajustam, que eles conversam, e a partir de então é formulado, né, uma questão de um texto em comum do que acha que os países possam trabalhar entre si. E pelo Brasil, claro, vai para o Congresso Nacional, que após ser discutido e aprovado pelos nossos parlamentares a nível nacional, passa a valer de igual forma também num Congresso Nacional do outro país. E a partir que isso passa a vigorar, passa a acontecer, os países, eles são obrigados a seguir o que eles definiram. E existem diversas situações, as mais simples como questões de CNH para poder valer, para poder dirigir em outros países, quanto a comércio internacional, o nosso próprio Mercosul aqui, que é o nosso mercado comum do Sul, aqui dos nossos países vizinhos. Isso tudo a gente deve definir. É muito comum viagens, por exemplo, à Argentina, a Uruguai, que as pessoas, além do passaporte, elas podem viajar com a própria identidade. Por que isso acontece? Porque é fruto de um acordo que foi feito entre o Brasil e os outros países. Sobre esse assunto, tem um aspecto interessante e muito recente. O atual governo, defendendo o princípio da reciprocidade, disse que exigiria dos cidadãos americanos a apresentação de visto do Brasil. Como que um amigo enxerga essa situação? Nós podemos dizer que o Brasil teria as mesmas condições, embora entenda o aspecto social, o patrocínio dos interesses que ele entende ser dos nacionais, dos brasileiros, mas tem pertinência no mundo das relações internacionais? Eu entendo que poderia sim ser de forma recíproca. Se um país exige um visto, o outro ele pode exigir. Se um país não exige o visto, o outro também não pode exigir. E aí, doutor, foi exatamente o que você disse. Às vezes algumas questões
fora da questão da reciprocidade. Às vezes um país, ele acha que o outro vai ter uma imigração maior, mas eu acho que isso não deveria ser considerado. Eu acho que se um país, ele aceita, na minha opinião, um visto ou não, é de forma recíproca para o outro país. Mas tem uma questão, assim, do ponto de vista jurídico, eu até vejo a pertinência, do ponto de vista prático. Porque o interesse do nacional em visitar o solo americano parece-me que é mais evidente. Do americano visitar o Brasil, eu acho que é algo mais remoto. E eu acredito que essas visitas dos americanos ao Brasil, por uma série de fatores, são muito positivas. Primeiro, questão de economia, desenvolvimento, relacionamento. Então, existem outras questões. Então, do ponto de vista prático, pelo olhar do especialista, é viável? Eu acho que a gente tem que manter a questão da reciprocidade ainda. Porque a gente está falando de um acordo, o que o país conversa com o outro. Como que eu vou conversar com um país e falar, você é exigido visto, eu não vou exigir. O Brasil agora aconteceu com o Japão, tirou o visto também. Então, assim, é uma situação que deveria, talvez, internamente no governo, ter mais conversas. O que aconteceu nos Estados Unidos exige agora ter um programa para uma entrada rápida na imigração no aeroporto, que o Brasil passou a fazer parte, mas ainda não tirou o visto. O que acontece lá nos Estados Unidos, que tem outras formas de entrada, por exemplo, o green card, para quem tem o green card pode entrar. O Brasil ainda não passou esse meio termo, conversando diretamente. Ele simplesmente deveria se sugerir ao que os Estados Unidos está fazendo. Se os Estados Unidos ele cobra um visto para o Brasil, eu acho que de forma recíproca o Brasil poderia cobrar. Entendo a questão do investimento, mas também entendo que existem empresários brasileiros que investem nos Estados Unidos, geram emprego nos Estados Unidos, como empresários americanos que investem no Brasil. Isso acontece muito. O Brasil tem um visto de investidor, porque existem muitos estrangeiros que investem no território brasileiro. Doutor Geraldo Fonseca, você que vai para a Disney 2-3 vezes por ano. Eu concordo pelo fato de ser uma questão de soberania, né? Mas também concordo com o Caio, porque eu acho que o impacto é diferente. Né? Existe uma demanda muito grande. Acabou a pandemia, não é? Eu tenho amigos que moram nos Estados Unidos e falam que os aviões estão chegando lotados e saindo lá lotados de brasileiro. Ele falou assim, ele mora próximo de Orlando, ele falou assim que até o final do carnaval, ele falou assim, ó, pra mim, só vai começar o ano aí no Brasil depois do carnaval, porque o negócio aqui tá pegando, muito brasileiro. Então eu concordo nessa parte, né? Aí eu não sei se o governo mantém um costume por tantos anos e aí pode estar dando um tiro no pé, né? Doutor, mas aí é uma questão que eu penso, é o seguinte, a pessoa que tira um visto para fins de turismo, ok, ela vai para fins de turismo, mas muitos acontecem de ir com fins de turismo e estendem para fins de moradia. Aí desvirtua do objetivo inicial da viagem. Então, ok, cobrando um visto de entrada, as pessoas têm que se adaptar ao visto que foi oferecido. Se o Brasil cobrar também, da mesma forma. Por quê? Porque o que está acontecendo muito nos Estados Unidos é uma imigração de forma ilegal. E isso, mesmo nos Estados Unidos e em outros países, não deveria acontecer. E aí, se você tira um visto de turista e você está lá para moradia, você está ilegal. Se você está ilegal, você não tem o direito de morar lá. E poderia acontecer no Brasil de igual forma. O estrangeiro estando aqui ilegal, ele também não teria o direito de morar aqui. Existem possibilidades jurídicas para se legalizar no território nacional. E aí sim tem que ser observado para estar morando aqui de forma legal. Eu defendo, eu tenho um ponto de vista que me preocupa e eu defendo aqui, parece que até eu desprestigio os meus nacionais, o cidadão brasileiro, mas não é essa a minha intenção e quem está em casa espero que me entenda, é fazer contraponto, porque se a gente pensar quantos desses mesmos brasileiros que você fala que sob a alegação de que irá visitar o país e acaba fazendo ali sua morada, fonte de renda de forma ilegal, é um número muito expressivo. Então nós temos que pensar o seguinte, os americanos querem que os brasileiros de fato vão com essa facilidade? Não, eu não quero. E até acho que eles não querem. Ó, nós temos que criar um mínimo de regramento para que a gente possa obstar a chegada desse maior número de pessoas. E tem pessoas aqui que têm visto negar 2-3 vezes e não desiste nunca. Eu, se fosse visitar qualquer país ou qualquer pessoa, a pessoa sinalizou que não queria minha presença, eu me daria por satisfeito e iria para outro canto. Eu vejo assim, eu falo, pô, se não quer minha presença lá, não tem por que eu ir. E eu não iria, mas tem pessoas que relutam. Então, se a gente colocar essa condição, tem algum cidadão americano que eu falo assim, criaria óbice na chegada ao Brasil, em regra? Claro que temos fatos isolados, mas a grande regra, tem alguém que vai ficar ilegal no Brasil?
Tem alguém que veio aqui tomar, praticar qualquer ato de ilegalidade, como acontece muito em relação aos brasileiros? Por isso que eu acho que o cenário, embora entenda o princípio da reciprocidade e acho que em alguns países isso faz total sentido, mas em relação aos Estados Unidos, pela desproporcionalidade econômica, do ponto de vista político, dentre tantos outros, social, os Estados Unidos têm uma soberania e um respeito, um prestígio muito grande no mundo todo. Doutor, e uma situação também que vai acontecer em relação a viagens para brasileiros para a Europa, daqui a um tempo vai precisar também de uma autorização eletrônica de viagem, não necessariamente é um visto, mas é uma autorização que você entra, eles vão definir aí o regramento, mas você vai solicitar no site, você informando que vai viajar para os países da Europa, que estarão nesse serviço, e a Europa, antes de você sair do território, já vai saber que você está fazendo essa viagem. Será que o Brasil vai cobrar isso também de forma recíproca para a população da Europa estar aqui no Brasil? Veremos, mas eu acho que se cobra, tem que ser recíproco. O controle sim, né? Penso que o controle tem que ter. O controle tem que ter, e assim, o Dr. Geraldo trouxe aqui a questão de Orlando, que é o estado brasileiro mais ao norte do país. A gente sabe que a quantidade de brasileiros que moram lá. Verdade. Mas eu acho que o grande problema hoje com relação a essa exigência do visto, talvez não seja só a questão da moradia. É a questão da quantidade de tráfego que acontece através dos aeroportos. Então você tem rotas que fazem, que naturalmente são rotas de tráfego no mundo inteiro, né? E o Brasil também tem as suas, e isso tem que ter um controle maior, porque não dá para se controlar a quantidade de viagens que acontecem todos os dias no mundo, né? Então eu acho que é interessante você ter o controle de ambos os lados, desde que ele também não impossibilite turismo, não impossibilite que as pessoas possam visitar os países. Sim. E conhecer a cultura dos países. Nossa, a gente é um país extremamente rico culturalmente e que é um dos países onde o turismo também é muito valorizado no mundo inteiro, né? O presidente Obama chegou até, num determinado período, falar que não precisava de visto, lembra? Lembra. Para turista. Né? Porque eu acho que a grande... Porque foi muito mal recebido, né? A grande maioria é turista. Na hora que eu falei, eu não quis falar desse, especialmente desse que vai para ficar ilegal, né? Mas assim, a maioria dos turistas, que é esses que insiste, o visto foi negado, tal, porque o cara quer conhecer a Disney. Pô, né? Então é isso, eu acho que resumir é isso. Mas aí ele não é bem visto, e aí o povo brasileiro fala, tá, eu tenho esse direito então, também de olhar na sua cara e ver se você realmente está querendo ir para o meu país mesmo, ou querendo usar meu país, é isso. Eu acho que as pessoas têm que ter o direito, legalmente, de decidir onde querem morar. Existem regramentos, pessoas seguem o regramento, está autorizada a moradia, claro. Sim, conhecer novas culturas é excelente. Nós amamos nosso país, mas também amamos outros países, claro, vivenciando o turismo, mas que siga o regramento que cada país soberano tem o direito de ter. Claro. É isso aí, vamos direto ao ponto, então. Vamos entrar aqui no assunto da semana, o principal assunto da semana, que é a fala do presidente Lula em relação ao conflito entre Israel e Palestina. Vamos colocar a fala do presidente aí para a gente poder comentar em cima das palavras dele e não simplesmente de recortes. É importante lembrar que em 2010 o Brasil foi o primeiro país a reconhecer, sabe, o Estado palestino. É preciso parar, sabe, de ser pequeno quando a gente tem que ser grande. Sabe, o que está acontecendo na faixa de Gaza com o povo palestino não existe em nenhum outro momento histórico. Aliás, existiu quando Hitler resolveu matar os judeus. Então não é possível que a gente possa colocar um tema tão pequeno, sabe? Você deixar de ter ajuda humanitária. Quem vai ajudar a reconstruir aquelas casas que foram destruídas? Quem vai distribuir a vida de 30 mil pessoas que já morreram? 170 mil que estão feridos? Quem vai devolver a vida das crianças que morreram sem saber porque estavam morrendo? Isso é pouco para mexer com o senso humanitário dos dirigentes políticos do planeta? Então, sinceramente, sabe, ou os dirigentes políticos mudam o seu comportamento com relação ao ser humano, ou o ser humano vai terminar mudando a classe política. É isso. A fala do presidente Lula foi dita durante
a 37ª Cúpula da União Africana, que aconteceu na Etiópia no último dia 18. Rapidamente virou tema, não só nacionalmente, mas internacionalmente, com veículos como Al Jazeera, Times of Israel, Jerusalém Post e New York Times declarando as ações do presidente Lula. Eu queria começar a falar estritamente sobre a questão das relações internacionais. E eu vou começar não pelo teor da fala, mas sim pela polêmica que ela causa. Uma fala como essa, veiculada no mundo inteiro, ela acaba encobrindo qualquer tipo de ação que o Brasil tenha ido realizar nesse evento. Como que o senhor vê isso? Eu vejo que diretamente foi uma fala infeliz, na minha opinião, porque exatamente como você disse, o Brasil pode ter auxiliado os brasileiros naquela situação do ataque terrorista que teve no ano passado. O Brasil, inclusive, foi muito rápido para poder repatriar os brasileiros, os voos que aconteceram. Isso tudo foi positivo. Mas nada disso positivo pode se sobrepor, talvez, a situações que acontecem que não são positivas. E essa situação de uma fala dessa, na minha opinião, foi uma fala infeliz, porque não há comparação, na minha opinião. E partindo da questão diplomática, o Brasil ele sempre foi um país que ele promoveu a paz. O corpo diplomático brasileiro ele sempre é conhecido por tentar conciliar, por tentar mediar acordos de paz em países que estão de guerra. E por que um presidente da República ele soltaria uma fala dessas? Existem situações que estão acontecendo lá, que estão excedendo, na minha opinião, o aceitável. Mas nada comparado a uma fala como foi feita pelo presidente da República. Não há a mínima comparação, na minha opinião. E não é errado um presidente da República reconhecer uma fala errada, equivocada. O governo de Israel solicitou para que fosse feita uma retratação. Eu não vejo errado isso, o presidente se retratar. As pessoas, nós somos todos humanos, nós erramos, nós acertamos. Às vezes a gente fala uma coisa errada, equivocada, isso foi muito errado que ele falou. Nada impede da gente simplesmente se retratar, pedir desculpas e conversar direito. Ok, está sendo errado na opinião dele? Ok, está sendo errado, estão acontecendo situações equivocadas, mas nada comparado ao que foi falado. Doutor Geraldo, doutor Caio, como vocês viram as falas do presidente Lula? Eu vou aproveitar então o gancho. É uma pergunta, pode parecer até um pouco retórica, mas o senhor vai entender a hora que eu terminar. Hitler era um terrorista, o Hamas é um grupo terrorista, e o que Israel faz com o povo palestino é uma espécie de terrorismo? O que, que o senhor acha? Eu acho que o que... Vamos por partes. O que o Hamas fez em Israel foi, sim, um ato terrorista. Infelizmente, nós todos lamentamos o que aconteceu. O próprio governo brasileiro também lamentou isso, então ele acertou nessa questão na época, lamentando o que aconteceu em Israel. Ok, o Brasil acertou nessa parte. Agora, a resposta de Israel, será que está sendo desproporcional? Eu acredito que sim, nesse momento. Torço totalmente pela paz, para que os povos possam se entender, perfil de conciliação, e eu acho que é isso que o Brasil tinha que pensar. Um perfil de conciliação e auxílio com um player, né? O Brasil está procurando ser um player no cenário internacional, aí a gente pode conversar daqui a pouco do Conselho de Segurança da ONU, tá procurando essa cadeira, está procurando essa situação. Mas aí um presidente da República vai e faz uma comparação de uma época assustadora, absurda, que eu espero que nunca volte nesse planeta Terra em nenhum momento, excedeu também. Então, assim, excessos existem de várias partes. O que a gente pode pedir, como eu disse anteriormente, presidente da República, muito cordialmente, dizer assim, eu me equivoquei e eu peço desculpas. Eu penso que muito nesse jeito. O Brasil sempre, absolutamente sempre, tiveram seus governos marcados por uma postura democrática, republicana e pacificadora. Absolutamente, temos isso como uma verdade absoluta. Chama muito a atenção, e aqui eu não deixo de externar meu ponto de vista, o fato de que muita gente critica os excessos praticados por Israel. Mas isso não é próprio da guerra? Porque se de um lado, e para mim parece, pelo menos ao meu ver, pelas informações que tenho, que o ato praticado pelo Hamas é um ato incontestavelmente de terrorismo, Israel revida com todas as suas forças, naturalmente, como se o cenário fosse de guerra, e de guerra o é.
inclusive com uma sinalização muito diferente de atos covardes praticados em inúmeras outras guerras. Houve sinalização por parte de Israel inúmeras vezes aos ataques palestinos, inclusive informando áreas. Olha, destacam-se para a região norte, sentido... Então, houveram sinalizações, inclusive para quê? Para não vitimar civis. O que, que nós temos hoje? Pessoas de Israel sob o encarceramento do Hamas, vítimas de estupro, outros de decapitação, outros dos maiores tipos de tortura possíveis. Então, eu não consigo acreditar que algum país aceite isso como ato normal e não tenha nenhum revide. E aí, é claro que o poderio bélico é inúmeras vezes maior por parte de Israel que por parte do Hamas. Então, eu acredito que a situação não teria como ter outro contexto, né? Mas eu acho, Kai, que o presidente Lula está falando do histórico. Eu concordo com tudo que você falou, eu acho que até o doutor Pedro também concorda, mas é o histórico, né? Acho que a fala dele defende assim, pô, depois que a ONU criou o Estado palestino, o Estado de Israel, lá no final da Segunda Guerra Mundial, e aos poucos, ao longo de todos esses anos, os palestinos foram sendo expulsos, essa é a versão deles, tá? Eu não jamais aqui estarei afirmando alguma coisa, até porque não sou especialista em direito internacional, conheço muito pouco da história, mas é o que a gente vê. Você pega lá o mapa de quando foi criado e pega o mapa de hoje. Os palestinos foram expulsos. E a conversa é de que os israelenses foram comprando terras dos palestinos. Aí, por que que eles venderam? Por que que eles saíram de lá? Por que que eles não firmaram lá? Né? Foram para os países em volta? Quer dizer, por que que faixa de Gaza continuou firme? Porque o Hamas foi para lá e aí tomou conta, já com na base da força, entendeu? Se diz um partido político, mas a gente vê que não é, né? Então... Eu acho que a fala do Lula é mais com relação a esse problema histórico. Como que o senhor vê isso? Então, a questão da fala do Lula, eu acredito que houve excesso. Agora vamos falar também do que o doutor Caio disse. A inteligência de Israel é uma das mais famosas do mundo. Acho que isso aqui todo mundo sabe. É uma das que mais se fala aí no mundo. O que acontece de excessos que estão acontecendo são os civis que estão sendo mortos, às vezes, por situações de... Aí eu não sou muito especialista na guerra, mas por situações que estão acontecendo de ataque aéreo, ataque terrestre, e isso deve ser preservado. Em nenhuma guerra os civis devem ser expostos. Isso não deve acontecer de forma nenhuma. Esses excessos que a gente pode conversar de Israel. E quando eu falo que não há comparação na fala do Lula a questões históricas com agora, porque não há mesmo. A questão não faz o menor sentido, na minha opinião, o que aconteceu de um massacre que aconteceu, infelizmente, naquela época, por uma situação que está acontecendo agora. Esse é Israel? Está tendo com questão de civis. Se de propósito ou não, não posso afirmar, não sei, não estou na inteligência, não estou no governo de Israel. Mas que a gente está vivenciando, assistindo esses excessos, estão acontecendo. Como o doutor Caio disse, se um país ele é atacado, ele tem o direito de se defender. Pela legislação ele se defende, pela soberania dele. Agora, qual é o excesso dessa defesa? Será que já estaria no momento de negociar um cessar-fogo, a paz, a troca dos reféns? Eu acredito que o mundo tá tentando pensar isso, como diminuir esses excessos e pensar num acordo de paz. Nós estamos vendo essas situações acontecendo, possíveis países tentando propor um acordo de paz. Aí a gente vai falar que tiveram cerca de algumas situações aí no Conselho de Segurança da ONU tentando promover a paz. Na própria Assembleia Geral da ONU, que aí tem mais um contexto político do que um contexto de decisão, também alguns países propondo. O Brasil era presidente na época que aconteceu isso, do Conselho de Segurança da ONU, poder rotativo. O Brasil fez sua parte, naquele momento, tentando também a paz. Acertou naquele momento. Então, assim, são situações que o governo brasileiro acerta, são situações que o governo brasileiro erra, são situações que outros governos também acertam e erram. E, de novo, eu falo, se um governo erra, ele não vai se sentir diminuído em não falar. Deveria, não deveria sentido. Se sentir diminuido e falar, foi uma fala equivocada, eu errei. Não, o Brasil tem um histórico diplomático respeitadíssimo de muitos anos com o que eu disse da questão de pensar na paz. Por que que o Brasil não pode voltar com esse contexto? Simplesmente errei. O Brasil está à disposição para auxiliar no acordo de paz, para que os reféns voltem para Israel e para que essa guerra acabe e que o terrorismo acabe. Não, e outra coisa, só para poder arrematar, Daniel, se me permite, olha,
Acredito que essa vaidade, ou seja qual for o sentimento do presidente de não retratar, é muito mais prejudicial do que qualquer outro. Primeiro porque Israel hoje fornece tecnologia para a própria Embraer, uma das maiores potências nacionais. Tecnologia e peças para o KC-390, parece que é um dos aviões cargueiros mais potentes e mais comercializados do mundo. Uhum. Então esse rompimento traz consequências. Israel, na época do trágico acidente de Brumadinho, destacou 130 soldados voluntários para as ações humanitárias, para poder dar todo o suporte na busca pelos desaparecidos, no resgate das vítimas. Então, quer dizer, sempre teve uma relação muito diplomática com Israel, o Brasil. E não há por que ser diferente a partir de agora. Não há por que criar um clima diferente de hostilidade. E essa comparação, ainda pelo contexto histórico, doutor Geraldo, eu acho que ela não encontra pertinência mesmo, ela não encontra solo fértil. Primeiro porque não existiu câmera de gás em algum desses lugares. Existiu 6 milhões de perseguidos, campo de concentração, metralhamento. Existiu alguma coisa nesse sentido? Então, o contexto é muito distinto. E ali se dizimou um terço da população judaica. Foram 6 milhões no intervalo de 12 anos, entre 1933 e 1945. Fazer essa comparação que foi feita, ela é absurda em todos os aspectos. Eu queria tirar isso da nossa discussão, porque eu imagino, eu não vi, ou se existe uma parcela muito pequena da população que concorda com o teor 100% da fala do presidente Lula. As pessoas que eu vi apoiando a fala do presidente Lula disseram, olha, não acho certo ele comparar ao Holocausto, mas tem que se colocar luz sobre o que tem acontecido naquele conflito, naquela faixa ali. Então, comparar com o Holocausto não é correto historicamente, nem em números. Né? Não tem, acho que é algo básico. A prática é muito distinta. Acho que é algo para a gente ver. E aí eu queria entrar justamente nessa questão. O doutor Pedro Egídio está dizendo que o Brasil é conhecido por ter um corpo diplomático muito forte, que sempre trabalhou em tentar apaziguar e fazer com que os países entendessem. Eu me lembro que durante o primeiro mandato do Lula, ainda os Estados Unidos estava sob o comando do Obama. O Obama, inclusive, numa dessas reuniões da ONU, chegou a dizer que ele era o cara, que ele sentava para conversar com as pessoas, reunir, tinha um poder de oratória muito forte em resolver essas resoluções, esses conflitos, ou tentar ajudar nesses conflitos. O próprio presidente Lula recentemente deu várias declarações falando em resolução dos conflitos com relação à guerra entre Rússia e Ucrânia. Alguns de maneira mais, em tom mais informal, e outros em tom oficial. Falou também sobre a questão dos terroristas, pedindo para os terroristas que liberassem os reféns. Eu pergunto para vocês, essa mudança de discurso e condenar Israel de maneira que foi condenado, inclusive com uma comparação absurda, é um deslize ou é método? Olha, quem vai responder isso é o próprio presidente Lula diretamente. Eu acredito que a gente tem que pensar num contexto, como eu disse, do Conselho de Segurança da ONU. O que o Lula está conversando em praticamente todas as suas entrevistas? Que hoje o mundo ele tem uma governança global totalmente diferente de antigamente, quando a ONU passou a existir. E que os novos players mundiais, eles deveriam ter acesso a decisões internacionais. Se com poder de veto ou não, se vai reformular o Conselho de Segurança da ONU ou não, isso é uma outra discussão. Mas eu acredito que o Lula, quando ele faz os discursos dele em relação a temas internacionais, agora recente também, ele fez isso. Nas últimas viagens, no ano passado ele fez muitas viagens, ele sempre estava falando nessa questão do Conselho de Segurança, na reforma, é que o Brasil possa ser inserido num contexto internacional para que possa ter mais representatividade e mais relevância nas decisões. E não só o Brasil, outros países aí que não são do Conselho de Segurança da ONU na questão dos membros permanentes, eles também reivindicam isso, porque o mundo hoje é um mundo talvez totalmente informatizado, totalmente diferente do contexto que era antes. E talvez o Lula podendo responder essa sua pergunta diretamente, mas eu entendo que ele enxerga muito mais questões internacionais no futuro de representatividade do Brasil do que meramente uma estratégia presente do que ele fala. E foi uma boa estratégia? Não, eu acho que ele voltou pro final da fila. Se a ideia era participar do Conselho de Segurança da ONU, ele voltou para o final da fila.
Tem um... Porque isso não é uma declaração de paz, né? Há um professor, certamente a grande maioria de vocês conhecem, um grande cientista político, que eu gosto muito de ouvi-lo, que é o N. Ozzy Cooker, né? Que é professor Rock. Inclusive foi deputado para São Paulo, uma das maiores referências, assim, destaca como Dr. Pedro Egídio, é o Dr. Rock. E ele aborda um ponto de vista que eu acredito que tem muito acerto. E eu acabo por aderir. Ele fala, olha, a esquerda, e é claro que nós não vamos generalizar, tem vários perfis de esquerda e vários perfis de direita, mas existe uma parte da esquerda que no primeiro ato de Israel, em resposta ao ataque de Hamas, já se posicionou em defesa dos atos praticados pelo Hamas. Então eu não consigo achar que haja qualquer justificativa suficiente para poder ser usado como argumento para que pudesse trazer alguma motivação justa ao que foi praticado em Israel. Eu também não consigo enxergar. Mas existe uma minoria da esquerda, prefiro acreditar que seja uma minoria, mas uma minoria falante, que defende que o Hamas praticou um ato que deveria, que encontrava arrimo para que pudesse ser praticado. E aí, depois disso, o professor Rocco faz o seguinte comentário. Fala, olha, então essa parcela de esquerda, essa parcela preocupante da esquerda, ela já se posicionou do lado de Asfarc, ela já se posicionou do lado de inúmeras outras forças armadas, tidas como revolucionárias, ou seja, como for. Estado Islâmico. Estado Islâmico, extremamente violento. Então, não dá para achar que é natural o que foi dito e não dá para achar natural essa defesa ao grupo do Hamas. Embora, claro, não pode dizer que nem todo... E há que ter muito cuidado em relação à afirmação de que todo palestino é do Hamas e que o Hamas é palestina. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Existe um conflito histórico de muitos anos entre a Palestina e Israel. Um conflito. E existe uma guerra atual acontecendo. A guerra que está acontecendo é entre Israel e o Hamas. A guerra não é entre Israel e a Palestina. Isso ficou bem claro na declaração. A gente pode usar um contraponto que ele pode não ser totalmente parecido, mas quando os Estados Unidos, depois do 11 de setembro, declara guerra aos terroristas, e não aos países onde esses terroristas estavam escondidos ali, apesar da gente saber que acaba, sim, prejudicando, obviamente, quando você está num conflito, numa zona de guerra, todo o ambiente ali em volta. Israel, em sua defesa, diz que faz campanhas em rádio, em televisão, joga panfletos pedindo para que as pessoas saiam daquela região e que elas não saem porque são ameaçadas pelo Hamas. São utilizados como escudo humano para proteger o território onde eles estão escondidos e onde eles guardam seus armamentos. Então, esse é o conflito principal. Essa é a guerra que a gente tem que levar em consideração. Pensando nisso, muito se fala da retaliação que Israel já começou a fazer com relação ao governo brasileiro, primeiro do pedido de retratação e depois de algumas declarações mais fortes. E muito se fala também sobre como que isso pode interferir na política nacional. Por exemplo, o presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, ele também pediu a retratação do presidente Lula, que alguns apoiadores do presidente Lula viram como absurdo, inclusive como tentativa de interferência em um poder em outro. Como que você vê essa situação? Estava verificando que, inclusive, o líder do governo, o Senado, ele é descendente dos judeus, do povo judeu. E ele, simplesmente, ele falou, eu não concordo com o que o Lula falou. Ou seja, ele falou assim, sou amigo do Lula há muitos anos. Há muitos anos, eu estava vendo na TV, fui ontem a conversar com ele, não concordo com o que ele falou. Por quê? Não dá para concordar, não faz o menor sentido alguém concordar, na minha opinião, com isso. Agora, o presidente do Senado, ele fez o certo, porque ele é um presidente de um poder. Se o presidente da República ele não está acertando, às vezes, na declaração, o presidente de outro poder pode fazer isso. Nós vivenciamos muito isso, e aí eu trago uma discussão aqui. No governo anterior do Executivo, existiam falas que eram consideradas equivocadas e que o próprio Lula também levantava esse ponto de vista. Será que é o papel de um presidente da República falar A ou B ou C? Ele pensava que o presidente poderia se retratar naquela época. Como ele pode se retratar agora também? E naquela época existiam situações que o presidente do Senado
ele também falava em nome do governo brasileiro, porque aconteciam situações que também eram inaceitáveis de serem faladas naquela época. E agora o presidente do Senado novamente fez isso. Por que que ele fez isso? Porque, como o doutor Caio disse, existem situações que o Brasil já está com Israel em acordos há muito tempo. A relação diplomática do Brasil com Israel, ela existe há muito tempo. E cabe ao governo brasileiro retornar esse diálogo, retornar as relações diplomáticas, para que o Brasil possa, de certa forma, melhorar esse diálogo com Israel. Teve também uma situação de um vídeo que Israel, acho que o embaixador de Israel, soltou com uma brasileira que estava aqui no Brasil, que ela está falando que o governo brasileiro não entrou em contato e a diplomacia brasileira enxergou isso, às vezes, como uma, entre aspas, alfinetada ao Brasil, depois da fala. Isso também não faz muito sentido, na minha opinião, de querer dar uma alfinetada. O que a gente tem que procurar aqui é voltar às relações diplomáticas como eram antes. Parabéns ao presidente do Senado por ter falado em nome do poder. Não, como a gente já conversou, não existe comparação do que foi falado. E cabe ao Brasil tentar agora apaziguar, reconhecer, novamente eu falo isso, de alguma forma o equívoco, o erro na fala, e que isso nunca mais aconteça. Dentro desse mesmo cenário ainda, Daniel, houve uma iniciativa por parte de alguns deputados que colheram, até então, 120 assinaturas, até onde eu acompanhei, sim, com um pedido de impeachment dizendo que a declaração do presidente Lula colocava o Brasil em sério risco de uma guerra, e por conta desse risco que ele teria sujeitado o Brasil, ele deveria sofrer o processo de impeachment. Qual que é a sua leitura sobre a iniciativa dos deputados e a pertinência do pedido diante da fala? Só uma correção. Uma atualização, na verdade, nós já estamos chegando a quase 150 votos. Aí. Deve chegar nos próximos dias aí a 150 assinaturas, desculpa, desse pedido de impeachment, o que já era e o torna ainda mais o pedido de impeachment com maior adesão da história. 150. Exatamente. Aí, são questões que o presidente está respondendo pela consequência da fala dele. Acredito que se ele tivesse retratado, talvez os próprios políticos que também são da base dele, existem políticos da base que têm ministérios, que assinaram. Talvez com esse pedido de retratação, será que eles assinariam? Se sim ou se não, não sei. Mas com pedido de retratação, talvez seria apaziguado. Eu acredito que declarações de um dirigente do Poder Executivo, elas têm repercussão enorme no cenário internacional. O Brasil não é um país em guerra, o Brasil não tem esse contexto histórico. Sinceramente, nós nem sabemos o que é vivenciar uma guerra, espero que a gente nunca... E não estamos prontos. Não estamos prontos, não quero que isso aconteça nunca. Então o presidente ele tem que saber o que ele está falando, porque ele representa democraticamente, por uma eleição, o povo brasileiro. E se isso representa um perigo, um possível conflito que pode ser armado, isso é sim um motivo para um pedido de impeachment. Se vai passar ou se não vai, se é mais um contexto político ou realmente um contexto técnico, pela lei poderia ser enquadrado por um contexto de colocar o Brasil, né, em um possível risco. Mas se vai passar ou não, aí é um contexto político. Adesão histórica, como vocês estão falando, porque muitas pessoas, acredito, como todos nós, estamos decepcionados com uma fala e decepcionados que não tivemos uma retratação do presidente da República nessa situação. Doutor Geraldo, doutor Caio, doutor Pedro. A declaração, essa declaração, ela é rechaçada por órgãos internacionais, por países ao redor do mundo, pelo governante, primeiro-ministro de Israel, e também internamente, como eu disse, pelo Rodrigo Pacheco, pelo presidente do Senado. Agora um pedido de impeachment, que ainda é só um pedido, mas já tem assinaturas para se tornar um processo, na mão do Congresso, colocando com que o Congresso tenha mais força, e a gente sabe que é assim que funciona para negociar com o Executivo, e me causa a mim um estranhamento, e eu queria saber de vocês, nós não tivemos nenhum tipo de manifestação do órgão que se manifesta em qualquer coisa que acontece aqui dentro do Brasil, o Supremo. Como que vocês veem o Supremo, e aí eu vou colocar também a questão do Judiciário em si, observando essa situação. O Supremo, eu acho que nem deveria de fato se manifestar. Mas a estranheza é causada, Daniel, entendo eu, pelo fato que no governo anterior se manifestava. Então assim, por que parou de manifestar quando existe equívocos do atual governo?
Então, se há um alinhamento, e eu faço isso com base nesses elementos, porque antigamente o governo anterior era objeto de crítica, e esse passa a deixar de ser, inclusive diante de um absurdo como que foi esse o que foi dito pelo atual presidente, para mim é um cenário de alinhamento ou de melhor alinhamento com o atual governo. O que também não poderia acontecer. Não há que ter alinhamento. O que há que ter é um respeito entre as instituições. O presidente ele representa um país, o STF é uma instituição que tem seus legítimos representantes e eles têm que falar em nome de representantes. Então tem que haver aí, claro, urbanidade, respeito, o que a gente vê que tem faltado e às vezes tem ultrapassado. A proximidade, esse respeito, essa cordialidade é tamanha que nos faz pensar se de fato existe isenção em determinadas práticas. Seja em favor de um ou desfavor de outro. E aí, Daniel, ainda dentro da questão da colheita das assinaturas para que seja dado prosseguimento ao impeachment, ele deveria ser por iniciativa, me corrija se eu estiver errado, até onde eu sei, por iniciativa do presidente da Câmara. Uhum. E ele não se manifestou até agora em absolutamente nada em relação a qualquer avanço. E aí volto àquele ponto onde você destacou. Qual que é a intenção do presidente? Qual que é a intenção da... É barganhar com o governo? Fala, vou ficar quieto para aumentar meu espaço? Ou vou, de fato, tomar iniciativa daqueles que estão me provocando aqui em alto número? Para mim, o Supremo só não falou até agora porque a questão não é jurídica ainda. Assim que ele for incomodado, ele vai falar. E eu já imagino qual vai ser a resposta. Capaz até de pôr uma pá de cal em cima do negócio. Infelizmente. Se esse impeachment passa, por exemplo, que eu não acho que vai passar, não acho que é motivo para impeachment, vamos supor que passe. Alguém vai levar isso ao Supremo, dizendo que é inconstitucional ou por algum motivo aquilo não poderia, aí ele vai manifestar. E essa é a grande discussão. Falam muito de questões do Supremo, mas quando o Supremo é demandado, ele tem a obrigação de responder no processo o que vai ser decidido. Sobre a questão do presidente da Câmara, ele tem o poder da caneta. Se ele vai aceitar ou não esse pedido, aí é uma situação dele, exclusiva dele, que ele vai ter que fazer essa análise. Se ele está pensando em alguma situação futura ou não, também não sei. É uma situação que ele vai ter que responder. Agora, politicamente, vamos pensar politicamente, já foi uma questão histórica, como vocês estavam falando. É uma situação que, por uma fala equivocada, poderia colocar o Brasil em risco e vários políticos já perceberam isso. E, de novo, eu falo, inclusive, de partidos que fazem parte da base aliada com ministérios. Ou seja, eles também perceberam que houve um equívoco. Adesão muito grande, né? Eu não vi nenhum tipo de manifestação, os senhores me corrijam se eu estiver errado, até procurei rapidamente, mas não achei. A OAB chegou a se manifestar sobre o fato? A OAB, eu também ainda não verifiquei se a OAB, eu até não posso falar pela OAB, né? Assim como o Supremo, a OAB também costuma se manifestar sobre o Supremo. Costumava, viu? Atualmente eu acho que também deixou de falar, viu? Antigamente sim, se eu pegar o anterior presidente do Conselho Federal da OAB, ele até se tornou candidato pela esquerda. Então, ele tinha fortíssimos embates com o presidente Bolsonaro. Isso aí nós vimos todos os dias acontecendo de maneira muito recorrente. E hoje, parece-me que existe ainda um perfil mais de esquerda do que centro por parte das decisões tomadas ou por parte das iniciativas do presidente do Conselho Federal da OAB. E aqui, eu, enquanto advogado, tenho um certo reclamo pela forma que se dá a eleição do presidente do Conselho Federal. Eu acredito que não é o sistema mais democrático. Quem elege o presidente é um sistema muito curto, muito pequeno. E para representar um grupo de advogados com a importância que tem dentro de um processo, igual ao OAB, não poderia ser dessa forma tão pouco transparente, tão pouco democrática. Tá? Esse é meu reclamo nas eleições. Seccionais, muito diferente disso. Seccionais, o advogado vai, manifesta seu voto, sua opinião, sua intenção. E no Conselho Federal não tinha porquê, penso eu, que ser por meio de uma decisão outorgando poder de representação. Né? Que seja dos conselheiros federais, que seja, mas haveria que ter. Eu queria, para a gente poder encaminhar aqui para a finalização do programa, já que a gente está falando sobre um possível pedido de impeachment,
ver como vocês estão observando não só o pedido, mas o clima no país nesse momento, inclusive com as manifestações que ocorreram hoje na Avenida Paulista, com relação se nós temos sim, nesse momento, uma possibilidade de caminhar novamente para um processo de impeachment. Seria a terceira vez que o Brasil passaria por isso nos últimos 40 anos, né? 40 não, 30 anos. Eu vou falar de maneira muito breve, Daniel, qual que é a minha leitura sobre isso. Desde o governo Fernando Henrique, todos os outros presidentes estiveram envolvidos em escândalos. Depois do presidente Fernando Henrique, tivemos Lula, que foi preso. Teve o processo arquivado por questão de foro. Depois nós tivemos a presidente Dilma, que não terminou seu mandato, sofreu impeachment. Foi sucedida por Michel Temer. Michel Temer terminou preso. Tivemos Bolsonaro agora, que tudo leva a crer que tão breve também terminará preso. Se nós tivermos agora um novo governo com um destes cenários, ou seja, com mandato findo, com prisão ou com processo de impeachment, a leitura não pode ser outra, que a gente caminha muito mal em inúmeros aspectos. Primeiro, porque eu acho que nós estamos vivendo um momento de polarização entre direita e esquerda. Não interessa as bandeiras, não interessa as falas, interessa quem fala. Então, às vezes, o doutor Pedro Egídio manifesta enquanto parlamentar, citando como exemplo um amigo aqui, como parlamentar, e defende um projeto que é extremamente interessante. E às vezes esse projeto não avança ou não é levado adiante por conta de questões políticas. E o Brasil não pode viver essa divisão. Quem vive à mercê disso somos todos nós. Exato. Os prejudicados somos todos nós. Nós temos que romper com isso. Então, esses governos, essas divisões que têm acontecido em âmbito nacional, tem levado a gente a uma crise sem precedente. Só para arrematar, Daniel, inclusive tem um levantamento que diz que o Brasil tem afastado de maneira recorrente investimentos estrangeiros por conta destes fatos. Eu ia chegar nisso com o doutor Pedro Egídio, né? Como que a comunidade internacional vê um país que nos últimos 30 anos tem esse histórico entre os seus principais governantes? Nós costumamos dizer que, para que as questões aconteçam da melhor forma, precisa ter segurança jurídica. Tendo segurança jurídica, com certeza investidores estarão no Brasil, com certeza o Brasil vai representar melhor como ele está almejando internacionalmente, como um país estável. Nós precisamos disso. Em relação à questão do Brasil, da questão do impeachment que vocês estão conversando, hoje ainda a gente está vivendo um país muito dividido. Parece que uma parte ela acredita em A e a outra parte acredita em B e fica seguindo isso aí. Eu tenho uma opinião pessoal sobre o sistema eleitoral, acredito que poderia ser em turno único, porque representaria, na minha opinião, a decisão do eleitor em candidatos, às vezes não aqueles tidos como A ou B, mas às vezes o candidato em terceiro, quarto lugar, ele poderia votar, porque acontece muitas vezes segundo turno, pessoas que nem querem votar no candidato de segundo turno, mas ele pensa assim, o candidato ali é um pouco melhor que o outro, mas não é o que ele desejava no primeiro turno. Se a pessoa teve o maior voto num turno único, está eleito democraticamente. Existe uma outra situação, eu até conversei isso com alguns colegas, como disse no início, sou descendente italiano, eu recebo para votar da Itália nos representantes italianos no parlamento pela América do Sul. A Itália tem representantes no parlamento nos continentes, porque existem tantos italianos fora da Itália que eles já representam uma comunidade que, teoricamente, deveria ter esse direito e legitimidade. Por que o Brasil não pensa isso? Hoje temos deputados federais e senadores, poderíamos ter deputados federais e senadores brasileiros que moram fora representando os continentes. Tem atuação diplomática? Tem, mas precisamos também de deputados e senadores que representam os brasileiros. Então fica aí uma situação para o governo brasileiro, os deputados que estão nos assistindo aí, que possam pensar no futuro, porque traria mais representatividade para os brasileiros que moram no exterior. Para a gente finalizar, e o doutor Pedro Egídio já disse que ele acha que esse deveria ser o caminho mais correto nesse momento, vocês acreditam que o presidente Lula irá se retratar ou vai continuar comprando essa briga? Como eu disse, uma briga que começou internacional e que já se tornou uma briga interna. Sem emitir opinião, Daniel, eu acho que ele, do que eu entendo que será feito, eu vou falar sobre o que deveria ser feito. Eu entendo que ele não deveria ter nem essa escolha. Diante da gravidade da sua fala, a obrigação de retratação ela é presente, constante. Então, se ele não o fizer, incorre novamente em erro,
E não sei se menos grave do que da própria fala, porque a oportunidade de retratar tem sido lidada e tem sido, inclusive, provocada por vários países e por vários líderes políticos, inclusive líderes políticos nacionais. Doutor Geraldo. Eu acho que a adesão de 150 assinaturas, né, a maior adesão em impeachment demonstra isso. Então, para mim, os parlamentares já estão demonstrando isso. A população brasileira também. Eu vou pegar a fala do Caio aqui no início. Vamos pegar 1% da população que defende o Hamas, que provavelmente está do lado, está concordando com a fala do Lula hoje. Os outros 99% querem que ele se retrate. Eu acho que ele vai se retratar. Eu não sei se ele vai se retratar, espero que ele se retrate, mas o que eu acho que pode acontecer é o corpo diplomático tentar contornar essa situação diplomaticamente, talvez o ministro, ele se retratando em nome do governo brasileiro. Espero sinceramente que o presidente da República possa se retratar. A sinalização foi negativa, ele mandou foi o embaixador do Brasil e Israel voltar. Exatamente. Ele se retratar também. Tá só piorando. Não, pois é, pelo que eu vejo, ele está só piorando. Só piorando. Pode se tornar uma nota oficial, né? Bom, você nos acompanhou nesse programa contestando nessa noite de domingo um assunto pesado, triste, infelizmente. A guerra é sempre triste e a gente torce para que a solução, não só internamente, com esses problemas e com essas declarações, a gente tem que pensar que quem escuta isso e está do outro lado, no caso do povo de Israel e dos seus descendentes, nós temos muitos aqui no Brasil, se sentem muito atingidos, né? Você compará-los com o maior algoz do seu povo e o maior algoz de um povo, pelo menos na história recente da humanidade que já existiu. Então a gente deixa aqui realmente, pelo menos da parte do programa, da televisão, eu tenho certeza que da bancada também, um desejo realmente que isso se caminhe e que se resolva da maneira mais rápida possível, principalmente o conflito armado e as pessoas que estão morrendo, os inocentes que estão morrendo naquela região. Professor Dr. Pedro Egídio, muito obrigado pela presença. Espero contar com o senhor mais vezes aqui no Contestando. Obrigado, eu que agradeço aí o convite, estou sempre à disposição. Fico muito feliz da gente estar conversando de um assunto internacional. Infelizmente, é um assunto triste, mas estamos conversando de um assunto internacional. Espero que nos próximos assuntos sejam assuntos mais felizes em âmbito internacional. Estou à disposição. Muito obrigado. Boa noite, doutor Geraldo. Boa noite, Daniel. Boa noite, doutor. Muito obrigado. Boa noite, meu amigo Caio. Boa noite, doutor Caio César Mota. Boa noite, meus amigos. Boa noite, doutor Pedro Egídio. Satisfação revê-lo, né? Um colega que eu tanto admiro. Espero que nós possamos nos reencontrar em breve. Certeza. Eu espero que o senhor marque aquele encontro, que o senhor está em falta conosco aqui. Um grande abraço para você que acompanhou o Contestando. Tenha um ótimo final de domingo, uma boa semana, uma boa segunda. Abençoada, que Deus te proteja e até domingo que vem com mais uma edição do programa Contestando.